Pessoal, parem tudo que vocês estiverem fazendo. Com certeza você lembra dessa história, a história do William. Está aparecendo na sua tela agora, neste exato momento. Pois bem, vocês sabem que nós estamos construindo uma casa nova para a família deles. Graças a vocês, ao Voas, ao Razões para Acreditar. E gente, inacreditavelmente, a casa chega nesse patamar aqui, ó. Já está bem próxima de receber o telhado, receber a cobertura. E o William tá aqui do meu lado. E aí? Só felicidade, legal, graças a Deus. Gente, vocês lembram dele? Lembra da história do cara? Eu acho que a gente contou a tua história em julho de 2023. Isso. Tu imaginou que em dezembro de 2023 você teria uma casa própria em andamento? É, minha fé em Deus é que tava em primeiro lugar, né? Só que eu imaginava. E como lá tem, que a gente mora naquela casinha de madeira, mas provavelmente posso ser desmobilizado, que já tem algumas pessoas comentando. Mas eu sempre imaginava fazer lá uma, pelo menos uma calçadinha para melhorar a qualidade devido à chuva, né? Mas uma casa desse tamanho mas nunca. Mas uma casa desse tamanho aqui eu nunca imaginava que eu ia conseguir. Então eu fico feliz demais. Graças a Deus, primeiramente, o canal do YouTube, arroba Eliseu Silva TV, que entrou na minha vida aí e mudou meus projetos e meus sonhos, que eu imaginava que eu ia viver naquela mesma vida, para falar a verdade. A gente entregou na mão de Deus, então quando a gente entrega as coisas na mão de Deus, a gente consegue. É, eu fiquei feliz porque eu consegui meu veículo, tanto eu queria. Então, eu tô grato demais também. Porra, tá conseguindo a casa agora também. Tá bastante evoluído. Só felicidade. A vida mudou demais. Com certeza. Vamos entrar aqui pra gente mostrar pro pessoal rapidamente. Vamos lá. Vai lá, William. Mostra a casa nova pro pessoal que tá acompanhando. Olha, gente, você que tá acompanhando, essa casa tá sendo construída na cidade de Goianésia do Pará, a cidade que eu nasci. Olha aí, que chique. Você acompanha. Vamos que vamos. Começando a anoitecer por aqui, mas vamos mostrar para o pessoal. O que é que nós temos aqui? Esse cômodo é o quê? Aqui é a sala, né? Aqui a gente vai dividir o meio aqui, fazer balcão americano. Isso. Aí vai vir a cozinha. Cozinha logo aqui. Lado aqui. Perfeito. Tem o quarto aqui desse lado aqui. Vamos aqui no quarto. Isso aqui é o quarto do casal, né? Isso. Olha, então, pessoal, esse aqui é o quarto do casal. Bem tá grande. Certo? Quarto bem amplo, uma casa bem dividida, são 3 quartos, sala, cozinha e banheiro. Isso. Olha aí, galera. Olha o tamanho do banheiro. Isso. Olha aqui, o banheiro também, que chique, sendo né? Sendo que o banheiro lá de casa lá, eu acho que ele dá o quê? Mais ou menos isso aqui, ó. A metade, como é bem madeira, pequenininho, né? É, só dá mesmo pra gente tomar um banho e uma piazinha do lado, só. A única coisa. E esse aí aqui é totalmente... Olha o tamanho dele. Totalmente diferente, né? Tá sendo praticamente uma suíte, né? Eu vou dizer assim. E aqui nós temos, olha, segundo quarto. Sim, quarto. Esse aqui é o quarto Manuzinha. Da Manuzinha, da filhinha dele, ó. Segunda-feira agora eu quero terminar aqui. Provavelmente eu vou botar que a madeira chegue na terça, né? Que nem a gente tava conversando com o irmão Paulinho. Posso chegar na segunda e posso chegar na terça. Se madeiramento já para o telhado. Isso, pessoal, a casa já vai receber o telhado nesta semana. Com certeza, em nome de Jesus a gente... Tá preparado já pra botar madeira em cima e cobrir a casa e aê. Rebocar e qualquer coisinha passar pra dentro. É isso. Vamos aqui pro nosso terceiro quarto. Esse quarto aqui eles vão utilizar um quarto de apoio para a realização de artesanatos ou quando receber alguma visita, alguma pessoa que precise dormir por aqui, tem um terceiro quarto. Uma janela que dá acesso para o quintal, igual a janela que dá acesso para o quintal aqui da cozinha. Deixa eu mostrar aqui a casa agora pelos fundos para o pessoal que está acompanhando. Gente, vocês estão gostando desse projeto? Lindo demais, né? Maravilhoso. Olha isso. Sensacional mesmo. Maravilhoso. Eu gostei demais, William. Muito bom. Só guardando meus ferrinhos aqui, ó. Gente, que coisa mais linda. Impressionante. Dá para acreditar que aquela história que nós contamos... Do pai que trabalhava na carvoaria para sustentar a família, se transformou nisso aqui. É impressionante. Sabe o que é isso, pessoal? Poder da solidariedade. Vocês, quando abraçam as causas, as histórias que a gente conta, elas vão caminhando para um final feliz.
Não é isso? Certeza. Uma última mensagem pro pessoal que tá acompanhando. É... Família, Deus abençoe a cada um de vocês que apoia o canal aí. Que Deus dê em dobro. Que nunca há deixar de faltar para nenhum de nós. Então, eu fico muito feliz, fico grato demais o canal aí. Que eu sempre... Assim, eu imaginava que... que nem eu falei. Nunca ia acontecer isso na minha vida. E de repente... Depositei minha fé mais em Deus, né? 100%. Então eu fico mais feliz ainda por tudo. Agradeço muito o canal Arroba Eliseu Silva TV. E não esquece de compartilhar o canal aí. Curte, segue, compartilha e comenta aí. Não esquece de comentar aí. A gente fica feliz demais aí. Hoje eu tenho um sonho realizado praticamente, né? Eu vou dizer assim. Que logo, logo, segunda, terça-feira, a gente inicia o madeiramento aí. E bota as telhas. Logo vem a parte do reboco. Na próxima vez que você já vier, eu acho que já a casa tá bem avançada mesmo. Então, é só felicidade. Agradeço muito o canal do YouTube, @ElisioSilvaTV. É isso aí. Obrigadão.